da segunda palestra. Então, vou passar aqui para o Jaime, que vai falar para a gente de 10 lições em 10 projetos de machine learning. Queria agradecer o Thomas, o William e demais pessoal aí da organização aí pelo convite. Fiquei muito honrado aí, espero poder contribuir tanto aí dando outras dicas, enfim, ajudando, falando também, se o pessoal curtir, né, então deixe esse feedback, comentário e tal. Então, meu nome é Jaime Chante, eu sou cientista de dados na Iris, uma empresa do Web for All. E a For All, ela é composta, né, por várias empresas, dentre elas a Iris, que faz o Data Driven Marketing. A gente tem um produto que é o nosso CDP, que tem mensageria, segmentações e outras features. É parecido com CRM, mas 2.0, digamos assim. Temos também outras empresas, a Ubu, que é a nossa etiqueteira, a FI, que é a nossa fintech, e a DX, que faz projetos de transformação digital. Ground e entre outros negócios, quem quiser também fica mais com a vontade, ali nosso prédio é o verdezinho aqui do lado. Também estamos abertos aí a um papo, depois pode mandar uma mensagem para conhecer a casa. Antes eu queria convidar e provocar o pessoal aí quem já fez algum projeto, seja a nível trabalho, pessoal ou acadêmico aí de análise de dados. E usando machine learning especificamente? Entendeu? Sim? Massa. Então tá, são algumas pessoas que sim, se não, então vou tentar unir um pouquinho esses dois mundos. Né? Aqui eu trouxe aqui só essa mandala, esse diagrama de Venn, que é. Se alguém quiser tirar uma foto aqui, essa é a hora. Só tem essa imagem aqui na apresentação. E quem nunca viu, né? Então, o que é um cientista de dados? Aqui é o mental machine learning, né? Mas também a pessoa que traz, a figura que traz isso, né? Normalmente é o engenheiro de machine learning, mas também o cientista de dados também tem que ter algum conhecimento disso, né? Então, o cientista de dados é um cara que sabe um pouco de matemática, estatística, ciências, né? Mais teóricas, mais hard sciences, né? Uma pessoa que tem um background de TI, de ciência da computação, programação, desenvolvimento. Então, se tiver essas duas habilidades, o cara sabe machine learning ou um engenheiro de machine learning, né? Um cara também pode ou não ter um conhecimento de domínio ou um conhecimento de negócios. Eu diria também muito, que eu vou tratar aqui, né, soft skills, né, que a gente chama, né, os negócios meio intangível, né? E o cara tem soft skills, mais um background de computação, pode trabalhar com desenvolvimento de software, né? Quem tem conhecimento do domínio e matemática estatística, né? Estaria, teoricamente, ali nessa proposição desses autores, né? De pesquisa, e daí dentro ali no miolinho, unicórnio, né? Que a gente chama de cientista de dados, que tem um pouquinho dos três, né? Então, enfim, eu acho que o encaixo ali no meio, ele assim, um pouquinho. Do negócio, um pouquinho de programação e sem um pouquinho mais, talvez, ali na perninha da estatística. Eu sou formado em economia, fiz bacharelado e mestrado, né? Então fui me envolvendo nessa área de programação, ciência de dados, né? Tinha o background mais teórico da econometria e análise de dados, né? E fui meio que me inserindo nesse meio. Então, para guiar a apresentação, né, então vou trazer esses três eixos. Então, as minhas lições, os meus aprendizados, né, foram baseados, ou separei eles de acordo com esse tripé das entidades. Então, negócios. Né. Primeiro, eu acho que muito, muito importante, daí, enfim, meio motivacional ali para a vida, né,
Mas muitas pessoas que vêm falar comigo, né? Ah, quero começar na área, não sei muito bem o que eu faço, o que eu não faço. Primeiro, acho que muito importante, as pessoas fazem cursos, elas têm uma graduação na área, né? Confiança. Né? Tem que vestir essa camisa, tem que bancar uma posição que muitas vezes não é tão simples, né? Que, enfim, como você diria, também requer um nível, né, de conhecimentos e de experiências que não é muito simples, mas acho que sim, a pessoa que tem ali um pouquinho dos três ali, é um cientista de dados, está apto para desenvolver esse tipo de profissão. E é muito importante, eu vejo muita gente, ah, mas eu só tenho um mestrado, um doutorado, duas especializações e 10 cursos no meu dele, eu não sei se eu sou um cientista de dados ainda, não sei. Meu, agora essas pessoas têm muito mais do que eu para ser um cientista de dados, talvez tenha menos experiência no mercado, talvez. Tem que se inserir mais nessa profissão. Mas eu acho que sim, tem muito, muito do caminho que já foi percorrido, né? Acho que muito é uma questão mais de se ver, né? E como as outras pessoas nos veem, ou como a gente tenta também ser. Claro, tem que ter o dentro, né? Tem que, não só, tem uma colega minha que comentou recentemente, tem que botar ovo e tem que cacarejar também, acho que é bem importante. Então, confiança, né? Esse aqui é um outro também bem importante que eu aprendi. Não tá aqui. Não, na verdade estão certos. Ali na Farol, ali, o pessoal vai bem informal, né? Está sendo uma tendência nessa área de tecnologia. Acho muito positivo isso. Mas tem momentos e momentos, né? Então acho que tem que literalmente então, vestir a sua calça. Né? Então. Estou aqui de bermuda, né? Então às vezes quando vem cliente, vai falar presencialmente, remota até dá para enganar, né? Dá para ficar só de camiseta, dele que está embaixo, está chinelo, está bermuda, não importa muito, né? Mas tem que aparentar também mais formalidade. No ano passado, né? Estava com o meu gestor, ele me puxou assim, aí gente, está começando o verão, né? Mas está meio friozinho ainda, não começou muito bem. Sim, é verdade, começou aquela conversa, né, de amenidades, de clima. Mas a reunião, nossa reunião é daqui a pouquinho, né, daqui a 2 horas. Tá pronto, tá preparado? Eu disse, sim, tá, o material tá pronto. Se quiser eu te passo ali, a gente pode passar juntos ali, bater para conferir se tá tudo certo, né? Alinhar, né, produto e negócios, ou técnico e comercial, né? Mas vai passar em casa antes da reunião? Não, tô. Tranquilo, já não vou mostrar aqui mesmo, não tem problema. Tá, mas tem uma calça, né? Ele perguntou ali. Nada, fica tranquilo, né? Eu tenho aqui guardado no meu. A gente tem ali umas caixinhas de tipo fruteira, assim, lá no Farol. Eu tinha ali sempre guardado a minha calça. Daí, que bom. Mas achei muito, muito importante, né? Que aprendi e ainda aprendo todos os dias, né? Metafórico. Sou um cara bem brincalhão, né? Quem me conhece um pouco, ele toma, ele também café, com ele já deve ter se assustado, né? Confia esse cara, bem mal. Mas sim, tem que também ir com outro mindset. Sim, tem que ter um momento ali de introdução, coisa que a gente está falando com um cliente, principalmente quando é externo, né? Mas tem que ter um outro linguajar, eu acho, tem que ter um outro nível de tratamento. Tem que evitar certas searas, né, certos atritos que talvez não sejam positivos, né, para a evolução do projeto. E, enfim, tem que metaforicamente se investir um outro mindset, né, uma outra causa, né, uma outra roupa para poder evoluir projetos, enfim, e levar essa coisa adiante e ter uma atitude positiva. Né. Esse aqui, eu fiquei pensando assim no meetup de R, né, que teve, que tá até o Matheus aí, veio muito massa, dá um coisinho, Matheus. Quando ele falou assim, eu vi, eu já tinha convidado, né, preciso falar nisso, não tem como não falar nesse aprendizado, né, que é, todo projeto tem que ter alguns números na tua cabeça já, guardados ali na tua manga. Então, quais são as datas do projeto? Quando é que é a entrega final? Qual é o tamanho da base?
De quantos arquivos tem, qual o tamanho do banco, quantas linhas, quantas colunas, quantos arquivos você gerou, quantos modelos você rodou, quando ele foi o teu último experimento, qual foi a performance, quando é que iniciou a tua performance, sai de quanto foi para quanto. Então tem que ter ali um, mas eu preciso verificar lá na minha agenda para ver qual é, quando é que foi o último encontro. Eu preciso ir consultar o banco lá para ver quanto, qual é o tamanho da base. Não, tem que estar isso aqui pronto para ti responder na hora. Na meio da reunião, alguém te pergunta esse tipo de coisa, pá, na hora. Às vezes acaba esquecendo, enfim, mas é bom ter sempre ali uns números coringa, guardadinhos na manga, para quando o cara vier te perguntar, tanto do teu próprio time ali, para a gente não perder tempo, para parar o que está fazendo, para consultar alguma coisa, uma ferramenta, enfim, para trazer esse número, mas também para um momento da reunião, ou para fazer teu reporte, isso encurtar muito o teu caminho, né? E quem me falou essa primeira foi o. Foi o Fred, meu professor da Contabilizei, mas acho que muito materializado foi o Matheus também, começou a falar das estatísticas de futebol ali, e do trabalho dele no SomaZFC, isso aí, SomaZFC.com. Falava assim, ele falou, né, eu aluno profissional com o pessoal, com a paixão, né. Então eu trazia estatísticas dos jogos, da Libertadores de 2015, do jogo tal, tal, e o cara deu um passe pro outro ali, tá perto da área, e daí tinha a probabilidade tanto de fazer, eu esqueci de assistir, mas tinha a probabilidade de fazer gol, o cara trabalhava todos os jogos, de todas as jogadas dos jogos, as probabilidades associadas a cada jogada. Então era um negócio muito massa, assim, se ter isso, então é uma baita carta na manga. Acho que muito do, principalmente da onde eu tô ali, né, que é projetos às vezes com empresas que têm uma maturidade variada em dados e em modelagem. A gente vê muitas vezes, né, acho que muito mindset de programador é implementar as coisas. Ah, então o negócio vai lá e tem que fazer tal coisa. Acho que a gente tem uma posição muito importante, muito relevante, mesmo quando está com clientes internos também, pessoas da tua própria empresa, propor coisas. Então, o cara de negócio tem um certo conhecimento de modelagem, né, de técnicas, de processamento de dados. A gente tem um conhecimento em outro nível, outro nível de abstração, né? Então também parte da gente propor coisas, não só implementar elas. Acho que é muito importante, e propor, explicar também, muito importante, falar quais são as possibilidades, mas também quais são as limitações. Às vezes, tudo é machine learning agora, vamos resolver o mundo machine learning. Né? Às vezes, depende da técnica que você está usando, depende dos dados que você tem também, às vezes não dá para fazer um milagre também com o que se tem disponível. Né? Mas muito importante é propor, é falar, é ser proativo, é ser protagonista do projeto, não ser meramente braço, digamos assim, e implementar as coisas. Né? Eu botei aqui um 4.5 que eu me veio agora, então eu dei uma ajustada, né, para ficarmos nessa certinho. Mas acho que a gente fala muito em inteligência artificial, né? Mas uma coisa que eu gosto muito é olhar as pessoas, né, como elas estão agindo, como elas não estão agindo, o que elas estão fazendo, o que elas não estão fazendo, né? Então, acho que tem que ter uma inteligência natural, aí você tem que evoluir também. Tu vê ali o decrescendo o teu erro ali do transfer board ali, mas a gente também tem que melhorar um pouquinho, né, cada dia. E se ver, aprender com os outros, aprender com nossos próprios erros, acho muito importante isso. Tanto no nosso contexto, né, a gente sempre fala em aprendizado de máquina, né? Então vamos nós também aprender um pouco, né? Acho que é muito bom a gente refletir, parar para pensar um pouco, porque às vezes a gente acaba vendo os próprios vícios, né, no cotidiano, e não fazendo as coisas de maneira diferente, com uma abordagem diferente, com outros olhos. Sobre programação, então, ou aquele ladinho lá da ciência da computação. Também dei uma modificada on the fly aqui. Acho que muito. Eu principalmente não venho desse background, né, que aprendi muito recentemente a me expressar, acho que é uma palavra muito importante, né, na programação. Linguagem de programação, uma linguagem. Assim, a gente faz lá um curso de inglês, não pratica nunca. Acaba esquecendo, a gente não vê um filme, não conversa com alguém, né, nativo. Acho que programação também, claro, não é só isso, né? Tem muita teoria por trás, tem muito de outros jeitos de aprender, mas é também
música, mas tem que exercitar o músculo da programação. O pessoal brinca também, né? Tem que exercitar como procurar no Stack Overflow as coisas para chegar nas respostas mais rápido, porque é aí que vai te encurtar muito caminho e tu vai aprender, né? Então, porque a prática é uma linguagem, afinal de contas, né? Independente de qual tu estiver usando, precisa exercitar ela. Acho que o pessoal do desenvolvimento, né? Eu aprendo muito, acho que tem muito a nos ensinar, como nós praticantes, né? De machine learning, que eles têm práticas excelentes. De, às vezes, a pessoa esquece, né? Testes, code style, code review, né? A gente acaba implementando a nossa solução, né? Tem outra pessoa nos olhando, tem... A gente está seguindo, né, as boas práticas de programação, né? Acho que muito também, daí, puxando para o outro lado, né? O pessoal que é do desenvolvimento e migrou ali para a parte de machine learning ou de modelagem. Eu não preciso passar meses fazendo uma implementação super, hiper complexa, que vai ser super resiliente, escalar para milhões de instâncias, né? Muito também do meu contexto, a maioria é aplicável e na maioria. Faz uma coisa simples, né? Começa pequeno, funcionando, e ali no nosso trabalho a gente tem muito escolar dicas, alguma coisa de API também. E gerar JSON ou conectores para outros softwares, né? Então, faz o teu código, faz um script, não precisa ter vergonha disso, né? Começa simples, depois vai evoluindo para uma coisa mais robusta que vai aguentar. E até o extremo disso, né? O pessoal vê e lê muito de startup, né? Até me comentaram ali, eu fiz essa apresentação, né, recentemente, né, bem recentemente, e às vezes não precisa nem de código, né? Um amigo meu da economia me perguntou: ah, gente, eu preciso fazer, eu tenho uma ideia de um SaaS, eu preciso de alguém de programação para implementar para mim a ideia. Será que não tem como validar a ideia sem programação nenhuma? Por exemplo, o pessoal da 99, né? Como é que eles faziam inicialmente o aplicativo? O cara pediu, tá, beleza, tinha um aplicativo, né? Para mascarar, digamos assim. O cara pediu o táxi. Isso aí caía lá na central da 99, o cara ligava para o taxista e dizia assim: ó, o fulano de tal está na atitude longitudinal, que o Google está dizendo, ah, tem esse lugar aqui na esquina tal, vai buscar ele então. O taxista ia lá, buscava ele para o usuário, era tudo automatizado. Mas não era, não tinha código, não tinha inteligência propriamente dita nessa solução, só o mobile mesmo, mas do back-end assim, não tinha nada. Né? Então será que não tem, indo para o extremo, né? Não tem uma solução code-free dessa implementação? A gente não precisa ter vergonha também disso. Talvez, indo para vários lados, não, agora o pessoal da estatística que eu ouço muito. Ah, não, eu vou pegar a base de dados, eu vou treinar um modelo do zero e vai ficar tudo maravilhoso. Só que isso vai demorar um monte de tempo para achar dados, coletar dados, tratar esses dados, processar eles, achar o melhor modelo, ler os papers lá, que são o estado da arte. Implementar o meu algoritmo, ver se ele está legal em termos de performance ou não. Será que eu tenho um jeito de importar isso aí? Então, hoje, tudo é cloud, né? Tudo AWS, Google, Microsoft, os grandes, mas tem N outros, com soluções prontas já de reconhecimento de imagem, por exemplo, de interpretação de texto. Será que tem como eu usar esse tipo de inteligência a meu favor e talvez trabalhar em cima disso, ou até mesmo usar isso, ver se isso aí não atende um ponto de corte inicial de performance, ou até mesmo modelos pré-treinados, assim, sem muito trabalho em cima deles, sem o fine-tuning, hoje está muito, veio da recente imagem, está, né, indo para o texto. Será que não tem como usar esses modelos já prontos, ou pré-prontos, ou muito prontos já, e tentar uma solução em cima disso? Então, eu acho que é assim um grande passo que pode dar, de maneira muito rápida, muito assertiva, e te ajudar também, não precisa ter, ah não, mas eu não treinei esse modelo, eu senti dados, mas eu não treinei, eu usei o Watson da IBM. Beleza, tipo, beleza, ele te atendeu aqui no início, conseguiu entregar o valor em uma sprint ou um tempo curto, um espaço curto de tempo. Depois vamos fazer um incremental, então vamos melhorar isso na sequência. E, enfim, tu também vai entender como é que esses elementos funcionam. E se elas te atendem ou não te atendem, acho que é um conhecimento bem valioso também para o cientista de dados moderno, assim,
saber usar o cloud a nosso favor. A AWS lançou essa semana, agora está em época de feiras, depois lançou índice de serviços, lançou o Cassandra das SaaS, as SaaS, né, do banco de dados no SQL, lançou o AutoML SageMaker, então abstraiu uma coisa absurda de não preciso mais otimizar parâmetros no modelo, né? O SageMaker já faz isso, não preciso me preocupar mais com isso, já tem uma coisa que, particularmente, eu não preciso fazer um código que vá otimizando, vá simulando em cenários ou vá amostrando parâmetros mais interessantes, né? O SageMaker já faz isso com uma velocidade muito melhor, muito maior. Tem aí o outro player, é o Robots, né? Que faz isso muito, muito rápido. Não é Robots, né? É, tem o H2O que faz isso também, tem o Driver deles e o Data Robots, exatamente. São, acho que, os grandes players aí de AutoML no mercado, né? Joga dados, joga respostas ou joga um alvo e ele vai te trazer um dano nenhum. Então não precisa te preocupar com esse tipo de minúcia, né? E ele vai te dizer, o melhor modelo é esse, então pode treinar o teu ali, então. Treina aqui, pessoal aqui do comercial, treina aqui, esse modelo está muito bom aqui, acertando X%, muito melhor que o baseline que a gente tinha antes. Sobre estatística, então. Acho que, na minha visão, né? Claro, posso, para quem vê da estatística, né, posso dizer uma grande bobagem aqui, mas eu vou me atrever. Eu vim um pouquinho desse mundo. Tudo que tu aprende para machine learning, para mim, é na aula de introdução em estatística. Se não me dizer na primeira aula, na primeira semana de aula. Entender mesmo a fundo, medidas de centralidade, vai ser extremamente relevante para ti na questão de escolher uma boa métrica de sucesso em termos objetivos, né, do teu algoritmo. Tudo isso vai passar por um. Claro, vai ter coisas muito complexas, mas muito disso vai passar por centralidade de expressão. Então, sabendo isso, sabendo jogar isso a teu favor, pode te ajudar assim, de maneira impressionante. As pessoas usam as métricas que talvez não sejam as mais adequadas para certos problemas, talvez elas usam métricas complexas demais para certos problemas muito simples, né? Então, saber, às vezes até jogar, quem sabe, eu vou fazer um baseline, vou tirar a média do meu alvo, e vou tentar melhorar a partir daí. Tem gente, às vezes, que faz ali a rede neural hiper complexa lá. Tá batendo o baseline, tá batendo a classe dominante, né? O non-informative rate, near. Às vezes não, né? Às vezes o negócio se overfita de maneira tão violenta que acaba não pegando a classe majoritária, né? Então, entender isso é uma coisa muito, muito relevante. A amostragem também. População amostra, com amostras, né? Acho que é outro conceito que, para mim, valeu, Matheus, boa noite. Para mim, é assim: 9 de 10 que está começando vai se confundir, ou o cara sabe o conceito, pergunta para ele: beleza, você separar minha base, né? Treino, validação, teste. Na hora de mergulhar no código, no projeto, tem um deadline, às vezes, putz. O cara não fez uma base de graduação sequer, o cara só treinou. Né? Está acertando quanto? 99%, mas está conferindo aonde? Em qual base? Essa base ela tem uma. Ela foi segregada do teu treinamento. Né? Às vezes a gente vê que a pessoa acaba que. Eu acabo muitas vezes me comendo assim, porque. Enfim, na pressão do dia a dia, nos prazos, nas entregas, a gente acaba não tendo certos cuidados que são muito basais. Né? Outro muito. Muito relevante também é quando tem uma temporalidade envolvida. Você está trazendo, pegando safras de pessoas, que a gente chama, né? O outro tem janelas de tempo, tem um certo comportamento que tu quer prever. Tu está prevendo em cima do comportamento mais recente, né? Você está validando o comportamento, o anterior, mais recente, né? O mais fresco. O outro simplesmente pegou uma amostra aleatória ali, que é a ordem importa, né? Um problema temporal. Acho que isso é uma questão. Muito, muito, super importante, assim. E tem esse conceito, né? Treino, validação e teste. É muito relevante para ti também trazer uma segurança para ti, para quem está apresentando contigo. Então, tem sempre ali um customer success, meu, um comercial, para levar isso para o cliente. Então, eu posso dizer para ele: ó, se isso aqui rolar em produção, na hora do vamos ver mesmo, vai acertar esse X% da métrica que a gente definiu juntos.
não vai ter perigo. E também para o cliente ter essa segurança, né? Ah, mas como é que eu posso saber se esse negócio está funcionando mesmo? Ou até te explica, né? Não, tem aqui, essa caixinha aqui é do treino, essa caixinha aqui é do teste, a gente validou. Daí, 10 de 10, cara. Tá, mas vamos fazer agora um teste, eu tenho aqui uma base que eu não te enviei, vamos fazer um teste aqui, ou tu pega o dado do último mês que eu te enviei e faz esse teste pra gente. Ah, beleza, eu já fiz esse teste, pode ficar tranquilo, pode ficar seguro, o dado que a gente usou é do tempo X ou tempo Y e tá acertando esse X%, tá? Beleza. Outra coisa que eu vejo muito também, né, na prática, ou até às vezes a gente também acaba dando uma recebinha da base. E daí eu fiz o seguinte, fiz uma limpeza na minha base. O que era limpeza? Eu tinha ali umas linhas que tinham pouca informação. Então eu fui lá e tirei aquele negócio ali, que não vai me ajudar muito o meu algoritmo aprender, meu modelo aprender o que é, quais são os padrões dos dados. Vou tirar ele fora. Beleza, daí depois que eu tirei fora, eu vou separar a base de treino, validação e teste. Você deu aqui 99%. Na hora de produção, qual é o requisito básico, né? Toda base que vier vai ter que ser explorada, todo o comportamento dos indivíduos, né, que vierem serão explorados. Daí o cara vai perguntar, beleza, vai recomendar um produto, vamos dar um joinha com um para baixo para ver se o cara está curtindo essa recomendação. Daí, 50% de joinha para baixo, 50% de joinha para cima. Será assim, o Jânio, o que aconteceu? Ou fulano de tal, o que aconteceu? Pois é, né? Dá pra base explorada, sempre todo mundo, tu não tirou, tu não tá excluindo o pessoal que tem pouca informação por N motivos, né? Mas na base de treino, tu tirou, né? A sujeira, tu fez a limpeza, né? Então tu tá viesando tua base e, consequentemente, teu algoritmo. Acho que tem uma discussão bem séria também de viés, né? Da questão de raça, de gênero, de preconceitos aí, que é bem forte, né? Que, enfim, as bases têm um viés aí, sei lá, faz uma seleção de candidatos, mas a base da TI é 95% homem, 5% mulher. Por exemplo, aqui nesse auditório aqui tem poucas moças. Ah, então, legal, todo mundo é homem, então homem é ótimo, vamos contratar mais homens. Não é nem assim, isso aí é um grande viés que a gente tem na base de entrada, tem que balancear isso de alguma maneira. Tem ele casos aí que está mostrando. Se mostrando catastrófico, né? Até inclusive na questão da justiça dos Estados Unidos, né? Que enfim, é um tema aí para a gente pensar em progressos futuros aí, né? Nossa. E outro, né, que eu comecei a introduzir, né? Viés versus variância. E também tem muito a ver com questão de parcimônia. Esse até trouxe uma outra imagenzinha para me auxiliar. Então aqui tem o erro ali no eixo, se não for muito técnico, né? E aqui é a complexidade do modelo no eixo X. Então, às vezes, né? Poxa, o requisito é baixo de performance. Vamos então pegar o modelo. Tá, beleza, ele tem um erro um pouco grande, mas ele tem uma complexidade baixa. Então ele é muito explicável. Vamos pegar uma regressão linear, uma regressão logística, uma área de decisão simples, né? É um modelo que é muito interpretado, muito visual, muitas vezes, como caso da área de decisão. Será que ele não atende ao requisito de performance, de erro? E ainda tem um ganho tremendo de explicabilidade dele, de interpretação e da segurança também para quem está sendo teu interlocutor, teu stakeholder, né? Porque hoje em dia, né, o pessoal, né, desculpa, tem casa e casa, né, mas hoje em dia todo mundo quer estar aqui, né? Eu vou dar a rede neural profunda com 20 camadas com transformers, com CNN, com tudo que eu tenho direito em um parque de GPUs, e vou ter um errinho lá bem pequenininho. Então aqui tu vai ter uma variância tremenda, teu erro total vai ficar muito grande, né? Então, dependente, né? Tá num problema dados tabulares, simples, as coisas são bem separáveis, as classes são bem separáveis, usa uma coisa mais simples talvez aí, ou precisa um pouquinho mais de poder preditivo. Beleza? Vou usar aqui uma solução intermediária, né, que seja interpretada, tenha baixa variância e baixo viés. Então, acho que é bem importante também, todo mundo quer se jogar na rede neural, hoje é tudo rede neural. A gente vê as startups, o funding, né, que elas estão recebendo no Vale Silício. Geralmente,
rede neural, não sei o que. Quando vai haver a apresentação, as entrevistas do cara, não, fiz aqui uma regra de se o cara tem tal coisa, eu vou lá reclamar com o cara, outra coisa, se tem outro atributo, lá reclamando uma coisa, e essa aqui é a rede neural. O cara, na verdade, só ali uma condição ali de fluxo que vai jogar ele para um lado para o outro. Então, acho que é muito importante a gente cuidar desse tipo de coisa. Para finalizar, então, já indo para os finalmente, aqui fica aqui meus contatos, quem quiser entrar em contato comigo. O pessoal fica brincando, né? Me incomoda, meu Deus. Eu fui muito ativo no LinkedIn, então se quiser bater um papo lá, no meu principal meio de comunicação pessoal. Também fica aqui meu GitHub, também está essa apresentação, inclusive, eu botei ele no GitHub, nos comentários. O link completo, né, que tem todos os meus repositórios. Quem quiser bater um papo mais pessoal, aí também tem meu e-mail, meu telefone. E, por favor, pare, tem problema. Eu também, um monte de gente levantou a mão também, se quiserem me contar o que vocês fizeram, o que vocês não fizeram. Achei um aprendizado muito massa também. Acho também, pô, o pessoal que se envolveu em projetos também veio aqui, então, né, Thomas, venham falar o que o pessoal está fazendo, não está fazendo. É para compartilhar com a comunidade. Mas se tiver medo, recebo, pode compartilhar com a família também, que é o nosso grupo pessoal. Acho muito interessante, acho que eu aprendo muito com as pessoas. Né? Então, fica aqui esse aviso. E, beleza, quer fazer? Thomas aqui deixou esse espaço, né? Então, a minha equipe, né? A Is. Tem esse linkzinho aqui da nossa página de recrutamento. Temos diversas vagas abertas. Ah, beleza, mas eu tô bem na empresa, não tem problema, cara. Pode. Indica o amigo, indica o primo, indica o colega lá da outra equipe que tá com um chefe ali meio mais ou menos, ele não tá curtindo tanto. Isso aqui é para todos os níveis de experiência, né? Do entrada até sênior, como especialista. Então acho que tem muitas oportunidades aí, minha equipe vai basicamente dobrar em 2020. Para ajudar a gente a construir o CDP, né? O CDP que eu montava lá no início. Também na Forol tem outras N vagas abertas de desenvolvimento, gestão, produto, negócios também. Então fica aí o convite aí, pessoal, se inscrever na forol.gov.io. Isso aqui é mais aí da minha equipe, da Iris. Né? E também, se quiserem conhecer de novo, ele tá aí do lado, está super disponível para bater um papo. Pode mandar uma mensagem, faço a ponte com o pessoal que faz as visitações também. E é isso. Se quiserem fazer alguma correção, dúvidas na área de sugestões, fica muito aberto aqui para o debate. Aqui, né? Não sei tudo, sou tudo na verdade. Sou mero aqui facilitador, talvez, ou prorrogador de algumas coisas. Muito obrigado.